Rapaziada, tá na beta, tá? Só avisando. Jogo do Giovanni. Não é o que parece. Cara, eu iniciei o jogo, crashou. Bem programado ele, né? Aham. Bem programado. Ah, tá. Cara, a engine desse jogo é o. Cara, foda-se a engine, o jogo não funciona, velho. Aí, beleza, tá aqui, ó. Tem que confirmar o personagem, ó. Tá, os personagens agora melhorou, beleza. Ai, caralho, vou ter um aneurisma. Dark Giovanni? Pô, não tem um negão aqui pra jogar, cara? Tem a nega. Não, não, é bizarro que o Giovanni fez White Washing com ele mesmo, cara. É, o. Exato, cara. O Giovanni, ele odeia ser preto, né, mano? Caralho, mano. Doutor Ilha Monarque? Vai te lascar, cara. Tem uma japonesa negra aí. Tá reclamando do quê? Uma japonesa negra. Tá acabando o quê? Giovanni Ariano aqui do nada, cara. É, não sabia que era branco não, Giovanni. Não entendia o rolê. Já botei a porra na japonesa negra. Tu quer mais o quê de mim? Cara, A fala foto com. já foi. Já É, já fiz a cota de porra. Ele fez a cota 2 em 1, né? Caralho! 2 em 1, que porra é essa, cara? Caralho. É tipo aquelas bolachas meia-meia, tá ligado? Ai, caralho, namorou. Tá, vou pegar o Dark Giovanni aqui. Cara, tá. Vamos lá, eu vou. Vou ligar o Parsec pra gente jogar. Ó, usa a setinha e o Dark numpad. Giovanni verde, né? E o numpad, que é a parte dos números do lado. Deixa eu tirar. Essa aqui é a minha maquete do Sakura. Pera aí. Tua maquete do quê? Da Oi Sakura? Não, minha maquete da árvore cereja, acho que quer dizer. Eu chamei de Sakura porque. Que é o nome, né? Que porra é essa? Como assim? Onde é que tá essa maquete, cara? Minha japonesa negra. Ué. Cura, Giovanni. É os números, cara. Você colocou como soco e chute. Não sei também, nem sei o meu também. Que isso, Giovanni? Vai ficar feio na fita. Cara ganhando do dev, hein? Ah, não. Freguês? Mano, essa porra. Cara, meia lua pra frente. Meia lua pra frente, soco, PH. Como assim, cara? Tu que tá apanhando? Cara, como assim? O cara tá achando que ele tá jogando com Ai, pô. boneca. Não, tem um TH pra dar Hadouken, é meia lua pra frente, soco. Tá, foda-se, joga o jogo, cara. Tá apanhando aí, pô, quer me dar aula? Caralho, maneiro! Tube! Swing! Tá achando o cenário? Ih, ai, mama, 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 mama. Nossa senhora! Toma, toma o óbito. Peraí. Cara, tô dando a minha. Ô, caralho. Que isso, isso? Que isso? Tá fazendo aqui a meia-lua. Ai, caralho. Ganhou, velho. Tu ganhou. Fácil. Jogando, ser espancado não vai pro jogo é putaria. Reveja seus conceitos.
O que tem feito de Sonic, cara, quando a gente bate? Plágio ainda, olha. Porque... Olha, o Giovanni falou que plágio é o pior crime, tá plagiando o Sonic. É. Mas não é plagiando o Sonic, eu usei esse personagem do Mega Drive. Eu sou fã do Mega Drive, vocês não. Cara, virou aí, diabo, mano? Incorporou o diabo? Você pode plagiar, entendi. Caralho, entendi. Ligou o monitor aí, viado. Vem. Combo aéreo. Mama. Toma. Mama rindo, mama rindo. Caralho. Tô enrabando o PH aqui. Enrabando? Quem tá rabando aqui? Filha da puta. Que isso? Mentira, que mentira, cara. Olha isso, eu tô com mais medo que tu. Cara, que jogo. São 3 rounds. Ah, como assim? 3 rounds? Eu ganhei 2, tu ganhou 1, aí acabou. Não faz nada sentido, cara! Tu que ganhou, eu que perdi. Eu sei, caralho, que porra é essa? Porque eu tinha ganho então. É que deu time over. Mas... Não, eu entendi que eu ganhei, gente. Eu entendi que eu ganhei. Só que o terceiro round ele ganhou. Entendeu? Foram 3 rounds. Eu joguei, eu ganhei o primeiro. Tá configurado em 3 rounds, por isso. João, mas assim, se eu ganhei 2. O terceiro, foi eu ganhei o terceiro. Ah, tá, beleza. E como você conseguiu trocar de cenário? Como trocar de cenário, TH? Como? É que eu te ensino. Lá na configuração game, option. Cadê? Você options? Game. Ah, tá, round aqui. Ah, beleza, pera aí. Speed, timer, vou botar no máximo. Coloca zero, porque não tem nada. Não tem nada. Eles continuam a luta infinita. Aqui, em... Coloca round 2. Botar no, ó, Sakura Garden. Quer fandar o Sakura? Bora. Tá. Vamos falar um torneio, hein. As finais vão ser eu contra o Bay nesse torneio. Vagabunda! Mama, mama, ai! Ah, Matuka! Peraí. O Giovanni tá perdendo no jogo dele. Tá perdendo, tá tomando a surra. O teclado aqui é meio ruim. É a culpa do teclado, não tua, né? Que é ruim no jogo. TH é quem? É o Dark Giovanni ou é a Shizuru? Sou o Dark Giovanni. Sou o Dark Giovanni. Puta que pariu, Giovanni. Tá uma farsa, cara. Toma! Mama! Ah! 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 Matuka! Não! Para de falar isso, TH! Tem Gleeston pra seu jogo, mano. Vai tomar Matuka de novo! Vai tomar... Vai cair mamando! Vai cair mamando! É 10 horas por dia, tá, galera? Treinando. Caralho! Cara, esses comandos aqui tão, tão foda, hein? É aleatório, né? Ela tá. É! Caralho, que porra é essa, mano? Essa meia luta tá mal configurada pra caralho! Tá. Cara, tinha até que eu tava usando? Aí. Cara, eu consegui dar minha lua, só que o problema é que. Toma, meu irmão. Mal dúbito, mal dúbito. Cara, tem comando que uma hora vai, uma hora não vai. Acabou a gracinha. Vem, vem, vem. Vem. PH. O Giovanni Rocheira, o Giovanni Rocheira tá dublado ele? No jogo já? O Giovanni Rocheira tá dublado. O Dark Giovanni não. Mas não seria o mesmo dublador, cara? É, cara. Que eu...
que eu queria economizar o dinheiro, aí eu vou usar o mesmo dublador pra pagar de novo. Mas não é você que tá fazendo sua voz no jogo? Entendi. Não, o Giovanni... Ah, mas eu entendi, cara. Por que tu não... Deixa eu explicar. O Giovanni Rocheda, que é o mais bonzinho, ele tá dublado. Só que o Dark Giovanni não. Por quê? Porque ele usa os mesmos termos com diferença. Só que ele... Eu ia colocar o mas só que eu fui fazer separado pra não confundir o dublador. Então eu fiz isso... Mas não é você que tá dublando o cara, jogo. Mas é o mesmo personagem, cara. Não, cara, não é ele que tá dublando, é ele que tá dublando. É o ele japonês. Não tá dublando ele mesmo no próprio jogo, cara. Ok. É um caralho! Que isso? Esse é o caralho, cara. Vem. Vai mamar. Cara, mas não é só você pegar a voz de Giovanni e botar um efeito em cima, cara? Não. Eu gosto de fazer... Eu vou fazer ele com aquele espírito maligno dele, né? Então eu vou fazer isso do lado. Igual que tinha no Evil Ryu do Street Fighter 4. Onde ele ficava naquela voz, tipo, Hadouken, Shoryuken! Então, pô, bota um efeito na voz do cara, que já dublou já. Muito HP. É, Giovanni. Rapaziada, faz o feedback aí. Giovanni, tá jogando de plágio, hein? E tu falou que plágio não tem perdão. Giovanni, olha só, são 3 rounds. Me ganha rápido, me ganha. Eu quero testar uma parada. Não é possível que tu fez isso, não. Não vê essa macaquice não. Mata aí. Me mata aí. Tô parado, cara. Só me matar, porra. Eu tô querendo fazer especial em você. Puta que pariu, Giovanni. Você não faz especial. Que especial o quê, porra? Me mata aí, cara. Cara, tu não fez isso na hora. Cara, tu não fez isso, não é possível que eu tô entendendo isso mesmo. O que ele fez quando tô... São 3 rounds. Repara bem, eu ganhei 2 rounds. Aham. Uh-huh. Ele vai ganhar o terceiro. Porque tá com fera pra 3 rounds, só isso. Não, beleza, eu quero realmente ver se o jogo vai acabar. Se acabar, tu tá de sacanagem. Vai acabar, porque ele tá comprado pra... Ah, tá, que susto, porra! Caralho! É a configuração, cara. Não, mas de boa, tranquilo. Tudo bem. Eu achei que tinha feito. Eu acho que eu sei o que você tá pensando que ele tinha feito. É, porque na última vez eu achei que ele tinha ganho. Aí já vem uma mexida. Tu é o tal, né? Caralho! Freguês? Tô me rabado aqui, que é isso? Vai tomar uma batucana. Ai! Não consigo dar. Ah, batuca! Aí. Boa!
Que porra, você vai ver aquela cena personagem? O Giovanni tá um tarado, cara. O que que foi? O que tu fez isso, cara? Botar aquela cena personagem, cara. Calcinha, o quê? Olha isso aqui, meu parceiro. Que putaria é essa, cara? A fanservice, eu sou um fanservicezinho. Que fanservice? O jogo não tem fã nenhum, cara. Fanservice? Qual cenário você quer? Qual cenário? Vamos escolher um cenário. Wolf Brawler. Cara, ele crashou o jogo. Crashou como assim, crashou o jogo? Ué, crashou, pô, crashou. O jogo só fechou do nada. Ih, rapaz, fodeu. Você acha que é na capitalista? Eu não consigo controlar meu analógico aqui. É a setinha, cara. Não consigo controlar a setinha. Peraí, tô andando pra trás aqui. Sim. Ué, peraí. Mexe não, bundão. Olha, essa porta configurou toda. Pronto. Nossa. Calma, já vai no estilo. Cara, eu biquei teu Hadouken. Tem como bigar teu Hadouken? Ah, vai ficar de bicheza. Ah, eu sou o Giovanni Rochida. Ah, vai te fuder, poderzinho, Giovanni. Aí. Cara, que personagem bunda, mano. Os caras chupam um especial e foda-se. Eu jogo igual. Next jogo. Completo. Mas é personagem com uniforme de escola pública de fundo. Caralho, aí, carioca, né? Gente, jogou brasileiro, jogou brasileiro. Pensei que era o TP. Também achei que o TP. Cara, eu também achei que o TP postado do Dark Giovanni. Aqui é o Rio de Janeiro. Aqui é o Rio de Janeiro. Vocês estão vendo aí o cenário. Cara, Persona 2012 e 2013, ia ter um monte de canal falando, tipo, ah não, apoia esse jogo aqui. É jogo brasileiro. Hoje em dia ninguém liga mais. Cara, tu faz meia lua nessa porra, é a mesma coisa de fechar o dedo no rabo. Ah, tem como finito? Tu vai melhorar como finito, seu merda? Agora tu fica enrabando agora. Cara, eu queria criar um psoguê, mano. Olha essa porra, cara. Não consigo mexer esse desgraçado. Peguei. Tem um ponto fraco. Ai. Porra.
Tô fudido. Qual meta do jogo? Virada, virada, sai com a virada. Caralho. Eu acho engraçado, né? Ai, meus bracinhos. Filha da puta! Toma! Toma, irmão! Um sai especial! Caralho! O jogo tá programado pra reconhecer quando o Giovanni tá jogando pra sabotar pro jogador, tá ligado? Acabou tua era, Giovanni. Acabou tua era. Nunca começou, na verdade. Virada? Não. Na cara. Faço isso por todas as mulheres do Brasil que foram desrespeitadas por esse cara. É, o boneco é ruim, mas... Foda-se. Taifes. A habilidade supera o boneco ruim. Low tier god, cara. Melhor que Delac Crofianos. Vou te enrabar agora. Pode tentar, pode tentar. Vou te enrabar agora, vou te enrabar agora. Tá roubando, cara. É do jogo de novo. Ai, gente, eu vou lá pra opiniões, né? Cadê? Vai ter a DLC do tio Sam aí, Giovanni? Não. Que isso, cara? Calma. Cara, valeu como perfeito. Ah, é verdade que a Yasmin jogou com um boss secreto no jogo, Giovanni? Não. Cara, olha o soco, olha o soco desse merda, Giovanni. Olha o soco que tu fez aqui, cara. Pô, o moleque tem um braço de T-Rex? Cara, o tio Sam largou o canal, ninguém me avisou, cara. Vou dar uma risada. Ou se foi por alguma coisa séria, né? Eu vou ficar triste agora. Olha esse boneco, cara! Toma. Toma. Caralho, é foda. Tentei, rapaziada. Mas... não se pode ganhar todos. Vou usar a maior minoria do jogo do Giovanni. Gente bonita. Giovanni, tu vai aprender agora a nunca mais respeitar uma mulher. Respeitar uma mulher aqui. Tem que respeitar mesmo, isso aí. Cara, tá que isso aí. Essa é Sailor Mar? Sailor Moon, na verdade? Essa aí é a Naomi. Olha o nome dela. Boia.
Caralho. Giovanni. Vai pegar uma Mariana pra me matar, cara. Marina, não Mariana, não. Mariana, cara. Pegou Mariana. Shoryuken. Que semântica é essa? Caralho! Que eu tô pensando em seu jogo é uma merda. Boa pergunta. Que porra é essa, cara? A personagem já vira... Caralho! Acabou a música, né, o jogo. Cansou na música. Ai. Acabou a música? Cara, que é isso aqui, ó? Agarrou um... Não pega o agarrão, cara. Que bagulho merda. Cara, que bagar. Um coice. Vai tomar surra, vai tomar surra. Eu vou olhar. Pelas todas as mulheres negras desse Brasil. Todas as japonesas que sofreram na mão do Giovanni. Por todas as brancas de neve. Todas as brancas de neve. Vem, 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 vem. Toma. Caralho. Toma xerecada na cara aí. Toma xerecada na cara. Cara, que porra é essa? Nada demais. Lacração pura, viu, cara? Agora tá com uma raiva do controle, ele tá desconectando, tipo, do nada. Tá com muito mau contato no fio. Sai dele, Tajmano, sai dele. Poderzinho, poderzinho, Giovanni. Você pode dar uma cabeçada, minha lua cabeçada. Pode nada, essa porra não funciona. Funciona sim. Por que eu tô dando meia lua? Funciona quando quer, bagulho aqui. Quebrado, quebrado, jogo quebrado, irmão. Fica falando de lacração o dia inteiro, não programa o jogo direito. Dá apanha. Dá apanha. Ainda apanha. Pra verem a farsa que tu é. Acabou, acabou os jogos. Ali. Fechar. Mano, meu controle. Lázaro, meu PC. Meu controle tá desconectando do nada, velho. Tô muito puta. Perdi 3 lutas no Guilty Gear agora por causa do meu controle, literalmente. O problema é teu. Caralho, mano. Que isso é teu, Drano?